Agente chefe polícia Vidal da Costa Sá viu Rakoto East também sofre moras complicado. Segunda-feira, né, a gente chefe polícia Vidal da Costa Sávio, Rakoto East e a Centro Saúde Same também sofre moras complicado. Riante da Silva da Costa no dar o anfeto sente triste, também lá com Sirani Aman ne besira tau fier no lara metimba, também ne sente toran tebes besira, la iha ona emaida atu tau matam besira, hode hari besira ni futuro. No husu ba komando geral Penny Telly atu tau matam ba uang kiak sira. Asa uang hao sente triste. Isu as vida de, tambah hao. Foi lá, acabou a universidade, o semestre ainda, para estar com os seus de acaba, necessita tomar também. A tamba preocupação, né? Jornalista Teteli tenta confirmar o comandante Penitele Manufahi, superintendente, Zoni Viana das Regras, lhe via telefônica informa, bem bien agente chefe polícia Vidal da Costa Sávio, Macamate, me bem direito sei la mate. A vida, né? E a cerimônia, o sida funebre, comando gerasse a tua mensagem ruma, ligado ao ninia direito sida. Pronto, tamane maka ina falu ka ina nebe maka lakon ini ya, kata ini ya senyor ne, siramos lebe lehak mate. Depois de funebre, siramos tinggi hak sumi kan mahe komando, para tebe le kuliah komando, para uinsa mati bian ini diretu lebe le lakon. Entertantu, mati bian agente sefi polisi Vidal da Costa Sávio, husi suku grotu posto administrativo sami municipio Manufahi. Mati bian husi kela fengkaben no oan naineng. Tuir plano, cerimônia funebre, se halau e a cemitério remera xame. Husi Manufahi Reni Silva, RTTeli.